Salve, salve galera que curte o meu canal, aqui é o Cobra Games Brasil, tô trazendo mais uma série nova pro canal Pokémon Let's Go Pikachu, é isso mesmo, só lembrando aquele outro mega super inscrito, já vê que aquele like no começo do vídeo pra fortalecer, bastante like, bastante comentário, se não é inscrito, se inscreve, se já é, compartilha, clica no sininho aí rapaziada e vamos que vamos pra começar mais uma série aqui no canal. Só lembrando que eu vou fazer primeiro, até o primeiro ginásio esse vídeo aqui. Vamos fazer um vídeo só e a gente só dá continuidade a essa série de Pokémon Let's Go Pikachu se vocês quiserem, se vocês gostarem. Então vai depender de bastante like, bastante comentário de vocês aí e das visualizações. Se vocês quiserem que eu continue a série, vocês comentem bastante se vocês querem que eu continue. Agora se vocês não querem que eu continue, rapaziada, agora se não tiver bastante like, bastante comentário, eu não vou continuar, beleza? É mais um teste aí pra ver como que tá o engajamento do canal junto a vocês. Então espero que vocês interagem bastante, se vocês quiserem a série aí completa, é só comentar, beleza? Então aí é o nosso rival. Beleza? Então vamos lá, a gente vai em busca do nosso primeiro Pokémon inicial, rapaziada. Então vamos lá. Eu coloquei aqui o nome do nosso personagem, o nome de Enzo, o nome do meu filho. E o nome do nosso rival eu coloquei Cobra, beleza? Então o nome do nosso personagem é Enzo. Então, chegamos na nossa cidade. Tá bem legal os gráficos desse Pokémon Let's Go Pikachu, rapaziada. Tá muito bom mesmo. E eu vou fazer um teste com o Sword Shield também. Também vou trazer um vídeo do Sword Shield. Caso vocês queiram que eu traga mais, é só comentário, beleza? Mas a princípio esse daqui vai depender... Pra essa série ter continuidade vai depender da aprovação de vocês, beleza? Vai depender da quantidade de like e da quantidade de visualização que tem esse vídeo. Então vamos lá, o professor... Enzo, é você? Professor Carvalho. Ih, lá vem o nosso inicial, né? Pikachu. E chegou. Pikachu. Vamos lá, vamos tentar capturar ele, rapaziada. Lembrando que o método de capturar Pokémon selvagem nesse jogo aqui é diferente. A gente não batalha com ele, simplesmente tenta capturar jogando a Pokébola estímulo o Pokémon Go mesmo, beleza? Aqui tá dando umas instruções. Então vamos lá. Vamos direcionar aqui nossa câmera pra ele. E pera aí. Agora. Ih, foi torto. Boa! E capturamos nosso primeiro Pikachu. Pikachu foi capturado. Uau! Boa! Foi uma bela performance. O Pokémon está dentro da Pokébola. Eita! Pikachu não gosta de ficar na Pokébola. Vamos atrás dele. E ele veio pro laboratório, pelo jeito. Oi, Cobra. Você veio pegar o seu primeiro Pokémon. Você viu um Pikachu por aí? O Pikachu do Enzo, ele lá. Eu não sei o que aconteceu aqui. Beleza. Vamos lá. Eu já vi que é essa daqui, ó. Pikachu já saiu da Pokébola, que ele não gosta de ficar, né? Pikachu! Aê, boa, você ganhou um Pikachu. Quer colocar um nome pro seu Pikachu? Não, não quero não. Eu gosto de deixar os Pokémon na grande maioria com os nomes próprios dele. Mas durante a série, se vocês quiserem fazer alguma alteração, a gente faz junto, beleza? E o Cobra, que é o nosso rival, escolheu um Eevee. Beleza, vamos ver se o professor tem mais alguma coisa. Não. Então vamos saindo aqui que ele vai pedir um favor pra gente. Ele vai pedir pra gente na outra... Ele vai dar a Pokédex, né? Ele irá nos dar a Pokédex.
vai pedir pra gente ir na outra cidade fazer um favor pra ele. Pokédex. Você ganhou uma Pokédex do professor. Boa. Então vamos lá. Eu sei que aqui por enquanto a gente não tem nada pra fazer, então já vamos direto lá pra outra cidade. E nossa mãe? Vejo que você capturou um... Você tá saindo da casa do professor, você ganhou um Pikachu, que legal. Ela vai nos dar o mapa da cidade, boa. O mapa da cidade está na nossa mochila. Então vamos, Pikachu, vamos para a nossa jornada Pokémon. Foi ele lá, boa. Vamos saindo aqui da cidade, já temos um Pidgey ali pela frente, mas... Eu poderia já iniciar pegando um Pidgey, mas eu vou começar a pegar um Oddi. Vamos capturar esse Oddi aqui. Oddi! Ufa, quase que eu fazia uma jogada perfeita, velho. Será que a gente vai conseguir capturar ele de primeira? Boa, e temos um Oddi. Oddi! Boa, nosso Pikachu ganhou um pouco de level. Vamos ver. Beleza, ele veio para nossa equipe. Vamos ver aqui como que ele tá. Vamos ver os ataques na verdade dele, né? Cadê? Pokémon Box. É, mas na verdade não é por aqui que a gente olha, né? Como que a gente vê nossos Pokémon? Aqui, ó. Parve. Vamos ver os ataques que tem esse Oddi aqui. Vamos checar. Onde que a gente vê? Aqui. Ele tem Absorver e Grito. Beleza. Então vamos indo. Tem outro Oddi ali. Outro aqui. Meu Deus, tá cheio de Oddi. Vamos tentar capturar um Pidgey futuramente. Por enquanto, não. Um Rattata ali pela frente. Vamos conversar com esse rapaz. Ok. Nosso Pikachu encontrou alguma coisa. Viemos uma berry. Uma berry. Então vamos lá, vamos prosseguir. Chegamos finalmente na cidade. Temos um centro Pokémon aqui. Opa! Equipe Rocket, velho. Olha isso. É, por enquanto não dá pra fazer nada com eles e interagir. Vamos vir aqui com esse rapaz aqui que ele vai... A gente vai entregar a encomenda que o professor deu e a gente vai ter que voltar lá para o centro Pokémon de novo para conversar com o professor. Ok, você quer voltar direto para o laboratório? Sim, eu quero voltar direto para o laboratório. Voltamos para o laboratório, vamos conversar aqui com o professor. Explicar que a gente já devolvemos a encomenda. Entregamos, no caso, a encomenda que ele pediu. Treine bastante seu Pokémon para que ele fique mais forte. E chegou aqui, ó. O Cobra com seu Eevee. Acho que a gente vai batalhar aqui. Nossa primeira batalha. Ele deu aqui umas raízes pra gente. Umas Berry pra recuperar nossos Pokémon. E é isso aí. Ele tá dando, tá pedindo pra gente prosseguir na nossa aventura Pokémon. Então, rapaziada, se vocês querem que eu faça um modo história completo, vocês é só pedir aí nos comentários, beleza? Vai depender dos likes e dos comentários aí de vocês aí. Então, o nosso rival já quer a nossa primeira batalha. Vamos lá, velho, vamos batalhar. O Cobra quer uma batalha com você? Vai, Eevee! Vai, Pikachu! Vamos lá. Então, já vou começar com o Thunder Shock. É, tirou até com dano razoável, ele veio de... O dano dele também foi bem bom, velho.
Vamos de novo, Thundershock. Vou precisar de uns 4 ataques pra derrotar ele, velho. E ele também, mano. Olha, lógico que não. Meu Deus do céu. Se ele der um crítico na gente, a gente tá perdido aqui. Mais um, mais um. Nossa, ele não para de atacar a gente também, velho. Nossa. Quem vai perder primeiro? Boa, conseguimos. Pikachu! E o Eevee foi derrotado. Boa, passamos de ganhamos level aqui. Batalha, a primeira batalha mais difícil aqui do Pikachu. E já ganhamos o Kick Attack, ataque rápido. Boa. Certo, então vamos lá. Ele vai recuperar nosso Pokémon, é isso? Vamos ver. O que, que essa máquina faz? Eu creio que essa máquina aqui não faz nada. Pensei que ela recuperava nossos Pokémon, mas... pelo jeito, não. Beleza, então vamos lá. Vamos prosseguir nossa aventura. Cidade de Pallet. Tem a menina aqui que quer conversar com a gente. Ah, ela deu uma roupa esportiva pra gente e pro nosso Pikachu. Ok. Obrigado. Eu não vou colocar roupa por enquanto aqui no Pikachu. Vamos assim, normalzão mesmo. E já vamos ir em direção do próximo... do nosso próximo objetivo, que é o ginásio do, de pedra do Brock, velho. Então vamos lá. Olá, tudo bem? Esse cara não tava aqui, vamos conversar com ele. Aquele cara que tava na cidade, ele deu porções pra gente recuperar nossos Pokémon. Ok. Vamos vir aqui. Bag. A gente tem um mapa aqui, ó. Vamos ver o mapa. Certo, estamos aqui na Rota 1. Ok, vamos vir aqui, já vamos salvar o jogo, nosso primeiro save game, só para garantir, e vamos lá, vamos prosseguir. Temos um Pidgey aqui, eu não quero capturar esse Pidgey ainda. Aí já tem o nosso rival ali, ó. E ele quer lutar, então vamos lutar, nossa segunda batalha. Pokémon, temos que pegar esse, eu sei, pegá-los eu tentarei. Ratatá. Vai, Pikachu, escolho você! Pikachu! Vamos de ataque rápido. Kick Attack! Boa, tirou bastante. Ele tirou um dano razoável. E vamos de Kick Attack de novo. Nossa, quase que a gente derrotava ele. Tá me tirando, hein, Ratatá? Tá me tirando, hein, Ratatá? Então vai tomar mais um Kick Attack. E o Ratatá foi derrotado. Boa. Ganhamos 3 Pokébolas. E vamos aqui falar com o nosso rival. Cidade de Viridia. Centro Pokémon. Pra gente recuperar nossos Pokémon após as batalhas. Ele tá explicando pra gente. Vamos ver primeiro o que tem pra cá. Aparentemente nada. Desse lado. Aparentemente nada também. Vamos entrar no centro Pokémon e vamos dar uma recuperada no nossos Pokémons. Sim, queremos recuperar o Enfermeira Joy. Pikachu e Yoshi estão recuperados. Boa. Vamos treinar um pouco, vamos colocar nosso Odd aqui em primeiro, na nossa party. Pra gente começar a treinar ele um pouquinho também, né? Pokédex. Não quero ir na Pokédex. Aqui é a party. Mover o Pokémon e vamos colocar ele aqui, ó. Dessa forma ele também nos acompanha, é isso ou não? Não, acho que não. Vamos conversar aqui, senhor.
Você tá falando da Pokébola e das Pokédex, que esse garoto. Ok. Vamos ver se a gente tem alguma coisa pra cá. Vai que a gente encontrou uma Pokébola, sei lá, alguma coisa. Não, não tem nada. Seria pra gente cortar com o Cut. Vamos dar uma explorada aqui na cidade, né? Vamos conversar com o pessoal aqui. E aí, rapazinho? Aqui a gente tem alguma coisa? Não. Ali é pra comprar Pokébola, mas a gente ganhou bastante Pokébola, então a princípio a gente não precisa. Vamos entrar nessa casa. E a equipe Rocket que tava aqui já sumiu. Não sei se vocês perceberam. Professora. E vamos subindo, vamos subindo. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Aqui, ó. Tirar da Pokébola. Ah, entendi. Pra ele poder acompanhar a gente. Ah, agora sim. Ia ter que soltar ele da Pokébola pra ele poder acompanhar a gente. Vamos aqui por trás. Pra ver se tem alguma coisa escondida, né? Vai saber. É, pelo jeito não. Temos um ginásio ali. Aquele ginásio, se não me engano, ele não... Não abre agora por enquanto. É o do Giovanni. Ok, tá explicando a funcionalidade do jogo ainda. Tem um Spearow ali, ó. Vamos deixar o Odd no seguindo, velho. Ok, tá falando aí do menu. Ok, muito obrigado pela explicação. Volte mais tarde, o líder do ginásio não se encontra. Ok. Então vamos prosseguir para a rota 2. Temos uma Pokébola ali do lado, mas a gente não consegue pegar porque nos falta o Cut. Temos um Caterpie aqui. E temos que cortar isso aqui com o Cut. A gente ainda não tem. E finalmente vamos entrar aqui na floresta. Vou conversar aqui com o pessoal. Ok, vamos para a floresta. Só lembrando, se ainda não deixou o like, deixa o like para fortalecer. Se não é inscrito, se inscreve. Vamos que vamos. Vamos aqui explorar essa floresta. Aqui. Vamos conversar com esse rapazinho. Acho que ele vai querer lutar, velho. Ah, não quis não. Ufa. Temos um Windle aqui. Ixi, essa mulher quer lutar. Já que ela quer lutar, vamos lutar com ela, né? Ela tem um Pokémon. O nome dela é Lady Joana. E ela vem com Rattata. Vamos de Odd. Espero que nosso Odd se dê bem aqui. Vamos de absorver. Tailor Switch. Vai diminuir o nosso ataque e a nossa defesa. Vamos absorver. Nossa, absorver é bem bom, velho. Vamos absorver de novo. Vai diminuir novamente nossa defesa. Isso é meio que perigoso, já que nosso Pokémon tá no level muito baixo. Vamos de absorver novamente. E dessa vez vamos dar... Ah, a gente só tem absorver, velho. A gente não tem um ataque físico, então. Vamos continuar absorvendo aqui. E derrotamos o Rattata. Espero que a gente ganhe level aqui, né? Pra ter um ataque decente aqui pro nosso Odd. Não ganhamos, velho. Ah, que pena. Boa, ganhamos 3 Pokébolas. Ok, temos Pokémon. Ah, um Bulbasauro eu quero. Oxi, quem disse que eu não quero um Bulbasauro? Bulbasauro! Meu Deus do céu, um Bulbasauro aqui, velho. É isso que eu quero. A gente pode dar comida, dar fruta, né, pra ele. Igual no Pokémon GO, rapaziada, vamos usar. Vamos jogar Pokébola agora. Ai, caramba. Caramba, mano. Aê. Boa. Capturamos o Bulbasauro, velho. A gente já ganhou um Bulbasauro logo no início do jogo, mano. Isso é muito bom.
É, tô vendo que o Odd vai ficar pra trás aí, velho. Sei não, hein? Bulbasaur é melhor que ele. Eu não vou mudar o nome dele. Boa, um Bulbasauro, velho. Eu não acredito, mano. Então vamos aqui. Eu vou aqui na nossa party. Vamos treinar o Bulbasauro, né, velho? Desculpa aí, Odds, mas felizmente o Bulbasauro aqui é prioridade pra gente. Então vamos colocar no Bulbasauro de novo aqui. Vamos tirar ele da Pokébola. Boa. O Bulbasauro vai nos acompanhar. Isso é um Kakuna, o Indo ali e uma Pokébola aqui largada. Vamos pegar. Ganhamos 5 Pokéballs. Vamos ver aqui nesse... O Indo aqui só pra gente ganhar level. Vamos jogar normal. Tá no level 6, velho, ó. Boa! Genial! A gente pode também pegar o Indo e tentar evoluir pro Kakuna, né? E depois pra Abdrill, velho. Porque Abdrill é bem legal também, mano. Caramba, tá difícil, hein? Vamos dar aqui pra ele uma fruta? Boa! Boa! Tirou uma Pokébola na hora certa, mas ainda não foi perfeito. Mas foi o suficiente, eu creio. Lógico que não. Caramba, mano! Vai gastar todas as minhas Pokébolas? Nice! Boa! Capturamos o Indo. Não que seja lá muitas coisas, né? Mas o bom de capturar é isso, que nossos outros Pokémon vão ganhando level, velho. Isso é muito bom. Não vou mudar o nome dele. Ele vai vir pra nossa party. E vamos continuar explorando. Ai, caramba, o Kakuna. Na verdade, eu vou pegar esse Kakuna só pra... Só porque a gente entrou na batalha, mas querer eu não queria não, mas... Ai, era pra ter colocado pro lado. Nossa, mas foi tão fácil que, né? Então vamos continuar com esse Kakuna! Aí nosso Bulbasauro ganhou level. Eu quero chegar pelo menos no level 5 com esse Bulbasauro nosso. Sair daqui dessa floresta no level 5 ou 6 com o Bulbasauro. Beleza, exploramos aqui. Agora aqui o que que é? Conversar aqui. Ixi, ele vai querer lutar. A musiquinha até mudou. Então vamos lutar, vamos enfrentar ele agora. Ele tem um Pokémon e é um Indo. Legal! Vamos, Bulbasauro! Espero que o Bulbasauro tenha algum ataque aqui, né, velho? Ver qual que é o do Bulbasauro. Ixi, só tem... Putz, pobre... Tomara que ele não envenene a gente, velho. Vai, Bulbasauro! Envenena não, por favor. Boa, até agora estamos escapando. Vamos de take, é cabeçada, né? Sei lá. Estamos na vantagem aqui. Vamos de take. Boa, e o Bulbasauro é top demais, velho. Boa, Bulbasauro. Vai sair. Nossa, ganhamos quase nada de level com o nosso Bulbasauro. Que pena, ganhamos 3 Pokébolas. Opa, chamou uma Pokébola aqui. Boa, chamou uma Pokébola e tem um Metapod aqui, ó. Metapod aqui. Temos um... Vamos vindo por esse lado aqui. Mais uma Pokébola. E ganhamos Antídoto. E é muito importante o Antídoto aqui pra gente. Já que estamos numa floresta, né? Onde a gente saiu? Ah, a gente saiu logo. Ai, uma Butterfly. Meu Deus do céu. Vem aqui, Butterfly. Boa. A gente não vai nem precisar evoluir um Pokémon para ter Butterfly level 3, velho. Nossa, tá muito fraquinha, né? Uma Butterfly no level 3, mano. Meio estranho, né? Mas vamos capturar. Pega nada. Já tava aqui. Qualquer coisa a gente pega um Caterpie e vai fazendo a linha evolutiva dele até chegar numa Butterfly. Mas temos uma Butterfly. Level 3, meu Deus do céu. Opa, level 5 com o nosso Bulbasauro. Bulbasauro Vini Whip. Nossa, muito ruim esse ataque do Bulbasauro.
Boa, capturamos uma Butterfree selvagem, level 3, muito fraca, velho. Mas é bom se a gente pegar ela assim, que a gente vai aumentando o poder dela gradualmente. Isso não é ruim. E esse cara aqui? Olá. Ah, ele quer lutar, velho. Vamos enfrentar ele, vamos enfrentar ele. Lembrando que eu vou chegar nesse primeiro vídeo até o primeiro ginásio. Aí vai, a série continuar vai depender de vocês, rapaziada. Vai depender muito de vocês. Ele tem um Caterpie, eu tenho um Bulbasauro. Vai, Bulbasauro! Boa. Ele vai diminuir a nossa velocidade. Sabia? Nossa speed caiu. Ele ficou mais rápido agora que a gente, como vocês podem ver. Ele diminuiu nossa velocidade, mas nós ainda é forte. Nós ainda é forte. Vamos de novo. Vai diminuir mais ainda. Vamos, Bulbasauro, ataque! Ufa, quase que a gente derrotava ele, meu Deus. Boa, derrotamos o Caterpie. Um a menos. Boa, ganhamos level com o nosso Bulbasauro, isso é importante. Vamos focar aqui no nosso Bulbasauro um pouquinho. Bulbasauro! Preciso ganhar um ataque digno com esse Bulbasauro, velho. Ganhamos 3 Pokébolas. Vamos continuar nossa jornada a Pokémon. Opa, achei uma Pokébola. Temos um Metapod ali, ó. E um Odd aqui na frente. E o que que é isso? Mais uma Butterfree, mano. Nossa, tá cheio de Butterfree. O que que o Bulbasauro achou? Nada. Ai, caramba. Pensei que era o rapaz. Vamos ver quanto, qual que é o level dessa Butterfree. Level 4. Eu vou tentar capturar ela só pra gente ganhar um pouquinho de level com nossos Pokémon. Quase que dava perfeito, velho. Boa, capturamos. Só pra gente ganhar, só pra aumentar a experiência dos nossos Pokémon. E deu certo. E deu certo. Boa. O Odd ganhou o Ast. Não tem necessidade de eu ter um Ido e um Kakuna no mesmo. Na minha equipe, né? Oxi, já tá evoluindo. Nossa primeira evolução. Nosso Ido tá evoluindo pro Kakuna. E futuramente pra Beedrill. Boa! Parabéns, o seu ídolo evoluiu para o Kakuna. Ok. E vamos ganhar o Hardy. Vamos conversar com esse rapazinho aqui. E vamos lá, vamos vir aqui na nossa party. Qual que é o botão? Não, não é esse não. Aqui, ó. OP Pokémon. Vamos tirar você. E vamos jogar ele aqui pra nossa party. Os outros eu vou deixar por enquanto. Não custa nada, né? Beleza. Vamos deixar assim. Nossa party. Guardamos o outro Pokémon nosso. E vamos vindo por aqui. Vamos ver o que tem. Acho que ela não vai querer lutar não, né? É, eu creio que sim. Eu creio que sim, rapaziada. Então vamos para mais uma batalha Pokémon. Blitney. E ela vem com Nidoran. Nidoran. Vamos de Bulbasauro. Bulbasauro. Não tirou muito. Isso não é bom pra gente. Boa, vamos ver aquele poder novo que a gente ganhou. Vamos testar ele agora. Não sei se é chicote de cipó. Vamos ver se é. É, chicote de cipó. Boa. Ganhamos chicote que, porém, não tira muito, né? Mas vamos de novo aqui, chicote de cipó.
É bem fraquinho, eu prefiro o outro ataque dele. Vai, Bulbasauro! Boa, sou mais esse ataque, bem. Conseguimos derrotar! Lembrança, floresta cheia de pokémons inseto. Outra Butterfly. Pra cá não vai ter mais nada não. Então vamos continuar aqui. Ok. O que será que tem aqui? Olá, tudo bem? Mais uma batalha. Meu Deus do céu. Tô batalhando com todo mundo, velho. Por uma parte é bom porque o nosso Bulbasauro tá ganhando level com isso. Tá aumentando a experiência. Essa batalha vai ser truncada se ele ficar usando defesa toda hora. Sabia? Já começou, ó. Aumentou a defesa. Caramba, vai ficar quantas vezes isso aqui? Então, peraí. Vou mudar de Pokémon aqui, porque o nosso Bulbasauro não tá com uns ataques muito legal não, velho. Eu vou colocar aqui o nosso Pikachu, mano. Vamos tentar o ataque rápido do Pikachu. E ele aumentando a defesa toda hora. Nossa, vai chegar numa hora que a gente mal vai tirar ataque dele, velho. Vamos ver o Thunder Shock se tira alguma coisa. Nossa senhora, arregaçamos. Você é louco. Você é doido, bicho. Boa, nosso Pikachu chegou no level 8, 9. Pikachu quer ganhar o Double Kick, com certeza. Vamos tirar esse glue dele aqui que é horrível, velho. Esse grito. Boa! Três Pokéballs. Vamos ver o que temos pra cá. Ai, caramba. Meu Deus do céu. Tô driblando todo mundo. A gente não tinha vindo pra cá ainda, não? Ué. Mas eu jurava que a gente já tinha passado por aqui. A gente tem que sair dessa floresta, velho. Vamos tentar ganhar dessa menina o mais rápido possível. Ela tem um Pidgey. Vamos, Bulbasauro. Vamos derrotar esse Pidgey. Os golpes do nosso Bulbasauro tá bem fraco ainda, velho. Ele vai diminuir a nossa precisão, né? Ah, falei? Já deu ruim. Foi um crítico isso ainda, só para ajudar. Ih. É, Bulbasauro, as coisas não tá boa para você não. Vou mudar de Pokémon aqui que as coisas não tão boa para nós. Vamos de Pikachu. Pikachu vai salvar nós aqui agora. Thunder Shock. Boa! Pikachu veio pra salvar a gente, hein? Guiamos mais três Pokébola e vamos tentar ser o mais rápido possível dessa floresta, né? Já tá me irritando. Ah, eu acho que é por aqui o caminho correto. Ai, caramba, conseguimos passar no meio dos dois. É, eu creio que é aqui mesmo a saída. Ai, caramba, tá cheio de Pokémon aqui, velho. Esse moleque vai querer lutar contra a gente, quer ver? Falei? É, aqui é a saída. Pelo menos achamos a saída da floresta. Ele veio com o Metapod. Lá vem ficar esse negócio de ficar ganhando defesa toda hora de novo. Como eu não quero perder muito tempo com ele, eu já vou direto pro nosso Pikachu.
Ó, oh, tá bravo o Metapod. Então vamos de Thunder Shock. Vamos de Double Kick. Mais um. Boa! Temos mais 3 pokebolas. E vamos continuar aqui, ó. Ai, caramba, quase que eu caía no Kakuna ali. Boa, estamos chegando na cidade. Olá, tudo bem? Bastante Pokémon aqui no mato. Uma Pokébola ali. Nosso rival e um centro Pokémon. Nosso rival lá vem, vamos conversar com ele. Tá ok, ele tá falando sobre o ginásio da cidade. A gente batalhar no ginásio. Vamos sim batalhar e ele vai nos dar 5 porções. Ok, muito obrigado. Ele falou que a gente podemos comprar as porções nas lojas. Ok. Vamos dar uma explorada aqui na cidade. Vamos ver o que que tem. Oi, senhora. Uma Pokébola. Ex-Defensa. Vamos entrar aqui na casa. Nossa, a gente vai invadir na casa de todo mundo assim, né, velho? Olá. Olá. E aí, garoto? O garoto não quer conversar com a gente, não. Nem virou pra trás, velho. Snobou. Vamos falar com esse cara. Vamos vir pra esse lado aqui. Ok. Vamos vir aqui, ó, o Geodude. Geodude. Tá falando sobre fósseis Pokémon. Ok, estamos explorando aqui, ó. A gente só consegue acessar aquela parte de cima ali se a gente tiver o cut, mas a gente não tem por enquanto. E aí, senhor, tudo bem? Ok, vamos direto para o ginásio de Pokémon agora, rapaziada. Vamos passar ali no centro Pokémon, recuperar os nossos Pokémonzinhos. E vamos que vamos. Vou passar, achou alguma coisa. Aí, achei umas berry, banana. Banana! E essa mulher? Você pode me fazer um favor? Eu preciso ir, já volto. Olha o meu Slowpoke pra mim, por favor, ok? Ela vai ter que sair, mas ela já volta. A Slowpoke. Algum tempo depois. E ela voltou. Ok, ela me deu alguma coisa. Vamos lá recuperar nosso Pokémon. E depois vamos aqui para a nossa primeira batalha de ginásio. Olá, por favor, enfermeira Joy. Você pode recuperar a energia dos meus Pokémons? Muito obrigado. Ok, muito obrigado. Volte sempre. Vamos, Bulbasauro, vamos comigo. Ó, acendeu as luzes.
Temos espectadores. Olá, tudo bem? Aqui é o ginásio. É, do tipo pedra, né? É, você só pode lutar aqui se você tiver Pokémon do tipo água ou grama junto da sua equipe. Pois eu tenho. Tenho o Bulbasauro. Ok, esse Pokémon é permitido, então pode lutar. Então vamos lá, vamos enfrentando aqui os subchefes antes de chegar no Brock. Amara. Vem com o Geodude. Vamos ver como se porta o nosso Bulbasauro contra o Geodude no level 17. Vamos ver primeiro esse ataque aqui de Cipó. Enquanto tira, se vale a pena. Nossa senhora! Meu Deus, arregaça, velho! Nem encostamos no Geodude. Caramba, nem encostamos no Geodude, velho. Rapaz! Ataques de grama e água surtem bastante efeito mesmo, hein? Vamos lutar agora. Vamos lutar contra o Lia. E ele vem com o Geodude também. A gente já sabe a fórmula agora para derrotar o Geodude, né? Vamos, Bulbasauro! Ah, aquele foi um crítico. Por isso que derrotamos com um ataque só. Dessa vez, não. Mas a gente vai usar de novo. Agora sim. Mais um derrotado. Boa. E vamos agora enfrentar o nosso querido Brock. Olá, líder de ginásio. Eu sou o líder do ginásio Brock. Líder de ginásio Brock. Vamos lutar. Pensei que ele ia se transformar no Power Ranger ali, fazendo um monte de pose. É hora de morfar. E ele veio com o Geodude. Geodude dele contra o meu Bulbasauro. Geodude dele tá level 11, velho. Aí complica. Vamos lá. Chicote de Cipó. Nossa, o soco dele suga bastante, velho. Boa. Geodude dele foi para a Pokébola. Boa. E nosso Bulbasauro tá ganhando level. Isso é importante. Eu preciso de um ataque que preste. Elite Seed. É, não é ruim não. É bom. Ele pode ir sugando os Pokémon, o vida do Pokémon dele. Lá vem o Onix. Onix. Boa. Já vamos usar o Elite Seed aqui, ó. Ele errou. E nós não. Boa. Vamos sugando aos poucos aí a vida do Pokémon dele, ó. E recuperando a nossa. Boa, isso aí. E agora vamos de chicote de Cipó. Aí, agora ele vai usar. Ui, doeu. Boa. Recuperamos mais vida. Isso aí é importante. E vamos chicote de Cipó de novo. Ai, doeu. Bom, e derrotamos o Onix e vamos ganhar nossa primeira insígnia aqui. Ginásio de pedra, velho. Aí sim, hein? Nosso Pikachu também chegou no level 10. Odd no level 9. Kakuna level 8. Butterfree level 6. Boa! Meus parabéns pela vitória. A Insignia. Boa. E ganhamos o ataque. Headbutt. Muito obrigado, Brock. Foi uma honra batalhar com você. Você é meu fã, Brock.
E ganhamos nossa primeira insígnia e vamos encerrando o vídeo, rapaziada. Vamos lá no centro Pokémon pra recuperar nosso Pokémonzinho, né? Que... Mas antes vai ter uma conversa. Eu, Gary. Mais um rival que a gente vai ter aqui, velho. É o Blue, né? O azul. Ele tá no... Deu 5 Great Balls pra gente. Ok. Até a próxima. Da hora, velho. Vamos lá recuperar nosso Pokémon e vamos encerrando o vídeo por aqui. Enquanto eu vou indo pro centro Pokémon, vamos fazendo encerrando. Rapaziada, bastante like, bastante comentário. Clica no gostei aí. Se vocês querem que eu continue a série de Pokémon Let's Go Pikachu, é só vocês deixarem bastante like, comentarem bastante aí pedindo pra me continuar. Eu só vou continuar se vocês... se o vídeo tiver um engajamento legal, rapaziada, porque não adianta começar a fazer uma série que ninguém vai assistir. Então, bastante like, bastante comentário. Eu vou ficando por aqui. Eu tô gostando bastante de jogar. Então, vai depender de vocês se vocês vão querer que a série continue ou não. Beleza? Então, muito obrigado por tudo. A todos que assistiram até aqui. Valeu, falou, é nóis. Fui. Vou salvar aqui primeiro, né? Porque vocês sabem como que é, né? Ai, não é a Pokédex, não. Ok. Fui!